Na Calha, o podcast de Inês Andrade, onde tudo se pode ouvir. Cada temporada, um tema na Calha. E cá estamos nós nesta calha a dois. Temos connosco um dos casais mais cómicos e divertidos do nosso país. São casados há 10 anos, têm duas filhas, vivem em Torres Vedras, que é só para arranjarem coisas à borda, se assim sabem onde é que vocês estão. E a Joana é atriz? É estudante de cinema e o Eduardo é ator e é também comediante. Bem-vindos e obrigada por estarem aqui connosco. Obrigada Inês, mas <laughs> eu vou começar já para te dizer que na nossa vida está sempre em mudança. Ah, já não moram em Torres Vedras? Já Vedra. não estamos em Torres Vedras, já, ah. já nos mudámos para Cascais, mas foi há um mês e meio. Sim. Ah, porque achaste que, que, que devia estar um bocadinho mais. <laughs> Não, voltávamos, voltávamos. Ah, nós bem. éramos lá, pois. Nós, nós vivíamos lá. E, e, e comprámos uma casa em, ali ao pé de Santa Cruz. Em, uma aldeiazinha perto de Santa Cruz. Uh, e experimentámos a vida do campo. Uh, foi espetacular, foi muito giro. Uh, só que chegou ali uma altura que já está... Aquilo é muito calmo. Ok. <laughs> Passa uma gaivota de três em três dias, ok? Uh, e então chegou ali uma altura que estávamos um bocadinho a abanar, porque... Nós somos muito sociáveis e não sei o que estamos a sentir Muito longe de muitas pessoas. Muito longe de muitas Agora amigos. digam a verdade, o que é que os vizinhos fizeram? <laughs> não, os vizinhos foram espetaculares connosco para casa. É verdade. Não, e é assim, sabes que em toda a nossa história, nós quantas, estamos casados há 10 anos, como tu disseste, quantas vezes é que já andámos de casa? Nem consigo, nem consigo fazer as coisas vai umas 13 vezes. 13? vai óbvio, umas 13 óbvio, vezes, sim, porque a gente óbvio. vê uma casa, a faixa, nós, nós temos um passo a tempo que é Mas alugam? Ou estão sempre a comprar uh, novos. Não, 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 alugamos porque se fosse sempre a comprar era, <laughs> pois, era muito, muito dispendioso. Era. Não, mas, não, não, a Torres Vedras comprámos. Para a casa Torres Vedras comprámos porque foi uma paixão muito forte para aquela casa, mas, mas normalmente gostamos de arrendar e... Uh, assim vamos pronto. mudando. Vamos, uh, somos um bocadinho nómadas. Não é nómadas digitais, <laughs> mas somos nómadas, só ponto Exatamente. <laughs> ponto. Mas não sentem, não sentem que, que isso é ótimo é, mudarem de sítio e que recomeçam uma nova fase. Eu é. pelo menos adoro mudar de casa. Agora tenho vergonha de pedir ao meu marido para mudar outra vez. Não, é? mas... ela não tem vergonha. Ela não, tem. não tem vergonha. Pronto, Mas não sentem que é um novo recomeço, estarem num espaço sim, diferente. Sim, não, não sentem é. isso. Sim, isso. Sim, sim. E, e, e mesmo quando estamos muito tempo. Na mesma casa, eu acabo a mudar a sala e os quartos, os quartos sim, mudam sim. os quartos das miúdas. Para eu saio de manhã quarto. e te, o nosso quarto é num sítio e chego e vou direito ao nosso quarto <laughs> e está o quarto das miúdas. E eu tipo, o é que, é que é que aconteceu? E não, não te importas? É. Gostas? Não, não me importo porque, aliás, eu sempre tive muito isso na minha vida, e curioso é que a Joana também, porque a Joana, a mãe é a andava sempre terra em terra, colocações e não sei o quê. E eu, epá, eu, mesmo antes de, disto, vivi em muitíssimas casas, eu nasci fora de Portugal, uh, vim para Portugal, para, fui viver para Coimbra, depois já é que vim para Lisboa, enfim. Já vivi em milhares casas e, portanto, nós nesse aspecto estamos bem. a mudança Estão faz de bem, a mudança faz bem, está novas energias. É, eu há acho. uma renovação brutal de energias, por acaso há. Mas dá uma trabalhar faz favor. Portanto, vocês devem ser dá. as melhores pessoas para terem contatos de transportadoras. Sim, ela sabe tudo, ela conhece tudo. montar coisas. Eu vou dizer uma coisa: eu já pensei ter a minha própria empresa de mudanças porque eu já estou super especializada. Ok. É, é por dentro dos sacos das caixas e depois arrumar tudo? Olha, uma okay. empresa de mudanças, as madeira. <risos> madeira, <risos> e madeira. <risos> madeira, <risos> madeira e madeira. Madeira e madeira limitada. Madeira e madeira limitados. <laughs> e fixe. Madeira Mas olha, diz-me lá, diz lá <laughs> truques para se mudar de casa. Deves pôr as coisas em sacos ou em caixas? Olha, uh, na verdade, devias pôr em caixas, se não queres partir nada. Mas nós, como é sempre assim tudo a correr, eu costumo pôr em sacos e depois, quando vou abrir as coisas, já está a mais de metade da partida. partida. Manda, faz mal, assim como uma loiça nova. <laughs> Isto Olha, tumo, a vida é para a frente. Exatamente, gostei muito de saber. Portanto, quando mudar de casa, já sei quem é que eu vou pedir. Pedir conselhos, pelo menos, Sim. não é? Porque, entretanto, Também saber imenso de bricolagem. Não, tu que... repara, tu disseste, vou, já sei a quem pedir conselhos. E ela, e ela, a resposta foi. Trata-me. <laughs> é, estás a ver? Muito, bom, é a muito bom. Olha, uh, como este na calha é a 2, isto é um género de uma terapia de casal. E começo já Bem. com uma pergunta direcionada para Eduardo. Eduardo, Ai, o que é que a Joana tem que mais nenhuma mulher tem? É... Olha, eu acho que... Tanto tempo! Que... Então, Joana, se já, quiseres... Já devia não, estar aí. A porta também não sei. Não, não, não. -se não porque ela tem várias coisas que mais ninguém ah. tem. Mas eu acho, eu acho que é... Uh uma energia especial, uma energia alegre uh, que a faz diferente. Uh, ela é, é normalmente, ela normalmente, porque atenção, <laughs> também há o lado negro da lua, não é? Com faz, certeza. Mas uh, mas normalmente ela tem uma energia muito bem, de, muito alegre, muito bem disposta, muito positiva e que e isso é contagiante, não é? Tu vai, as pessoas vão atrás. Claro. Tu, não, se conste, não se consegue estar ao pé da Joana. Uh, sem uh, partilhar dessa alegria e desse, desse lado positivo, e pronto, uh, as pessoas sabem que é assim, Exato. É, bonito. É, bonito. é bonito. Agora, Joana, quero saber o que é que o Eduardo tem que muitos homens deviam ter e muitos não têm, ou não quase podes nenhum. dizer tudo, estamos na rádio. <laughs> À vontade. <laughs> aquilo que muitos deviam ter e não têm. Não, olha, eu acho que é, e é, também é, é aquilo que faz, faz estarmos casados há 10 anos: é uh, ele não me dizer que não a nada. Imagina. É, nós somos mesmo aquele casal Que um diz mata, outro diz fola eu quero, eu quero alugar uma caravana E o Eduardo, coitado, adora dormir bem Sossegado, com calma eu disse, não, agora vamos de caravana E vamos, e vamos daqui para o alugar de caravana e Ele está bem, ou seja, ele não me diz que não há nada E isso, isso faz que Faz-me faz sentir vivo e faz com que uh, Viver com intensidade Viver não... com intensidade e ele não for... dizer que não Sim. há nada eu Ainda hoje de manhã lhe disse Olha, olha na, na, na sexta-feira temos uma reunião Às sete da tarde, o que é que tu achas de Deixamos o Babysitter, as meninas com a Babysitter e depois vamos logo jantar fora e não sei o que, ele está bem, Ou seja, a linha alinhem toda a minha loucura e isso, isso eu, eu não sei, não conheço os outros homens, mas acho que, acho, acho que a loucura uh, seria o que eu diria para. Pronto. Ou seja, aquilo para que, que, que entusiasma em mim é é loucura. É, loucura. é, loucura. é. é loucura. Mas, por exemplo, há muitos homens que caem no erro, sem se perceberem, de fazerem tudo o que as mulheres querem, mas depois não são nada proativos. Acabamos por ser nós a escolher os restaurantes, a escolher o que eles vestem, a comprarem as roupas dararara. e de repente eles não nos mimam nunca, nunca nos surpreendem. E digo isto enquanto mulher e às vezes também acontece ao contrário. Uh, sentes que o Eduardo é proativo? Surpreende-te? Sim, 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 porque depois no meio, no meio desta loucura, lá está, um diz, mata, diz, fala, no meio desta loucura ele ainda consegue ir mais longe, ainda tem outra ideia, ainda tem outra ideia para, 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 para ou seja, a minha loucura já está num nível alto e ele ainda consegue. Meter mais loucura em cima da minha loucura e vamos por aí fora se ninguém nos travar. Ok. <laughs> Alguém vos trava? Eu acho, que, eu acho que a única coisa que nos pode travar às vezes é talvez as nossas filhas, porque são aquela âncorazinha que a gente tem à terra, não é? Porque senão éramos como um caso perigoso, éramos mesmo Bonnie and Clyde. <risos> <risos> mas pronto, mas elas puxam-nos muito à terra, porque principalmente a, as duas, tanto uma como a outra, mas a mais pequena tem dois anos Tem anos e precisa muito de nós e, e é temos que, que nos, manter a calma. É o que às vezes nos mantém a calma e nos puxa um bocadinho à terra, porque senão uh, eu nem sei o que é que acontecer. A mais velha tem 10 anos e entra também na loucura convosco. Entra na ela loucura. também na loucura, ela uh, sim, também entra na loucura. Se bem que ela às vezes parece-me ser o elemento mais sensato da nossa casa. <laughs> muito bom, muito bom. Às vezes ela diz: isto não faz sentido, alguém tem que ter aqui bom senso. Calma, calma, mantenha a calma. Bom. Portanto, a vossa história de amor começou nos bastidores. Exatamente. A Joana estava a trabalhar no mesmo sítio que o Eduardo. Uh, como é que foi? Quando se encontraram pela primeira vez, houve logo ali um impacto, não, não estou a perguntar se foi amor à primeira vista, mas houve ali oh, uma Inês. tensãozinha. Oh Inês, eu tinha 19 anos. Ele era <laughs> o senhor Eduardo Madeira. Era a última coisa que me passava mais. Não interessa? Se eu visse o Leonardo Di era amor à primeira <laughs> vista. Desculpa, Maria eu é estou a brincar. E ele também, por acaso, gosta de raparigas mais novas, o Leonardo Di Mas eu por acaso não. Eu nunca achei de grande interesse mulheres mais novas, nunca. Ok. Achava. Pronto, não era, não era mesmo nada a minha cena. Uh, e quando vi a Joana, a única coisa que eu pensei foi: olha que rapariga tão, bem, tão simpática e tão bem disposta e tão sorridente. Uh, mas não, não liguei muito. Uh, Pronto, andava na minha Mas qual é que foi a vossa conversa? Não, a primeira? nós... nós, nós lá já... Olá, Sr. Eduardo de Maneira! Sou o Joana! <laughs> como Foi foi? Como é que foi? Gosto, gosto muito do seu trabalho! Sou muito sua fã! Uh, sim, eu... eu uh, não liguei muito à primeira, não... coisa eu, Foi um bocadinho mais à frente, porque nós, eu estava a gravar o Estado de Graça. Não, na verdade, sabes quando é que foi? Foi quando eu fui gravar o Estado de Graça, no fim de ano, e tu vais-me buscar para dançar contigo. Ah! Lembraste te Mas isso... Mas isso já foi muito depois da de gente se conhecer. Porque Sim, nós, mas ainda, nós não, ainda não tínhamos nada, nada, mas nada, foi, nada. Mas foi na dança. Nós gravávamos coisas e não sei o quê. Depois o, o realizador, uh, que era o, o... Fernando Ávila. O Fernando Ávila, que, que saudou do Fernando Ávila, que já faleceu. Mas uh, foi a primeira pessoa que me disse... esta miúda é tão engraçada. Pá, olha, repara lá ela, o que é que ela está a fazer. Numa filmagem que a gente tinha feito. E foi a primeira vez que eu, tipo... Ah, esta é aquela que bem disposta que estou a estar aí, ok? e foi talvez a primeira vez que eu, que eu, que eu prestei um bocadinho mais de atenção à Joana uh, e depois foi fomos gravar um fim de ano e a Joana também estava lá e então era tipo ah agora tem que cada um tem que arranjar um par para dançar Epá, eu de repente estava, olhei havia lá mais raparigas tinha havia, lá mais, havia lá mais raparigas e havia lá mais uh, pessoas mas estava ela com aquele sorriso dela tipo <laughs> eu ah, pá, vou ir buscar alguém vou buscar a, a, aquela aquela rapariga que ela tá também e, e, e aí na, na dança começámos dança. a falar um bocadinho mais começámos a falar um bocadinho mais pronto e e já... tu alguma vez sentiste assim ela é muito mais nova. Eu não, eu, não, eu não posso estar a sentir isto. Não é que, não é que está a ir esta cabecinha? Alguma uh, vez te privaste... Talvez eu tenha pensado nisso duas ou três vezes. Mas como eu não sou naturalmente preconceituoso. Uh, nunca fui preconceituoso natural. Mas sentiste isso nem que seja senti um segundo? Senti isso até por intermédia pessoa uh, okay. houve, houve ali uma boca ou duas De pessoas que, com quem na altura eu estava E de quem eu menos esperava às vezes uhum. Que me disseram tipo Epá, o que, que não é que andas a fazer? Ouvir. Isso é uma miúda E eu pensei, eu, eu ouvi e foi tipo ah, Realmente, depois pensei, peraí isso, quer dizer, o preconceito é na cabeça das pessoas e eu não vou alinhar nisto porque não é a minha praia. Então Nunca deixaste na... de levar pelo teu coração? Nunca na minha vida me ouviriam uh, criticar alguém uh, que se apaixonasse por ser mais novo, mais alto, mais magro, mais assim, mais assado uh, e portanto eu tinha que aplicar a regra. Em primeiro lugar a mim. E portanto foi a primeira uh, vez que eu estive com uma pessoa bastante mais nova comigo. E a primeira é única. <laughs> e última! <laughs> e última, exato. A, ainda bem que confirma disto aquela aqui da rajada. Fica registado. Uma vez na neta, para sempre na neta. Exato, exato. Uh, mas pronto, mas uh, que, que demonstra que às vezes. Uh, Podes ter. Uh, epa, eu não sei se há acho um que nós género. temos preconceitos que já vêm da nossa educação, da nossa cultura, e acabas sempre por sentir isso. Eu acho que sim. provavelmente a Joana também deve ter sentido. Joana, o que é que, que, é que eu estou a fazer à minha vida? Estou-me a apaixonar por um homem muito mais, muito mais ah, velho. Sim, Sentiste isso? Sim, completamente. Como completamente. é que os teus amigos e a tua família reagiram quando tu contaste? Ai, as, as minhas, eu sou, sou do né sou de Elvas, tinha vindo para cá então estudar e cada vez que eu ligava às minhas amigas, olha, o Eduardo Madeira acaba de me vai jantar fora. Elas, ai meu Deus! <laughs> yeah <laughs> Ai meu Deus, não, mas depois, imagina, hum, eu sabia que ele era mais velho, se, tinha, tinha, tinha noção de tudo o que estava a acontecer, mas depois, quando estávamos juntos, era sempre tão a gente chorava a rir os dois, de, com, com coisas do, de, do dia a dia e disparates e não sei o quê, que, que, que quando eu estava com ele eu não sentia que ele era mais, efetivamente mais velho, era quase como se fosse da minha idade. Ou, ou até mais novo. Ou até mais novo, era como se eu tivesse 14 e ela 21. Ríamos, ríamos, tanto que Aquela selva história que eu ainda estava a tirar a carta e ele tinha acabado de comprar um carro novo. Não, não sei se podemos contar essa história aqui. Ah, claro que podem, obviamente. Ele tinha acabado de comprar um carro novo e então. E foi, foi, foi logo ali nas primeiras vezes que estivemos juntos. Sim, sim. E Comprou então... um carrão, o Então fomos passear, fomos Era passar um fim de semana para Peniche, para Pobalial Uh, e depois fomos lá ter com os amigos a um bar e, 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 e brincar, estivemos lá a um bocada bebeu um copito e tal sei que, e depois saí, mas saímos um bocadinho mais cedo até porque não queríamos uh, estar até muito tarde, nem beber muito nem nada dessas coisas uh, e saímos um bocadinho mais cedo, era para ir meia noite e meia uma, não? Sim e a Joana disse: Ah, isto agora até ali ao, ao hotel é sempre em reta, não me deixas levar o carro. Eu, não, és doido, tu não tens carta ainda. Ah, vá lá, vá lá, lá está. Já estou a ter aula, já sabia alguma coisa. <laughs> tu a não dizer que não. Eu não coisa eu tipo, vá, está bem. Conclusão, a Joana vai para o volante. Uh, não sei como é que ela fez aquilo e, em vez de meter -me a mais atrás, meteu -me a primeira e entrou por dentro de uma esplanada com o carro. Sim, sim, sim. sim. Uh, o que vale é que a esplanada já estava fechada, só estavam as cadeiras. E eu depois saí do carro e disse ao homem: Ó, oh, desculpe, desculpe, eu pago tudo. A uh, uh, minha namorada não, ainda não tem carta. Epá, eu, eu, <laughs> eu não sei o que é que me passou para a cabeça a nós, a mim principalmente, mas eu pago tudo. E o homem só me disse assim: Eu não quero que pague nada, só quero que me desapareçam da frente. Que Eu sim, peguei né? no carro e pirei. Como é que tu olhaste para, para a cara dele depois disto? Na boa, na ah. boa. <laughs> O carro, era dele. O carro novo, o carro novo entrou para uma Tinha tipo duas semanas o carro entrou portanto, para mais paradas dentro. Estás yeah. a ver? Ele é, é, é mais velho, tudo, mas quando estávamos quando juntos era, era sempre tão divertido yeah, que foi yeah. muito yeah. fácil lá Isto é uma prova de amor, não é? Porque todos é, os homens ficavam tranquilos e todas as mulheres, sim, sim, de repente sim, sim. o carro Exatamente, ficasse todo destruído sim, sim. e entrasse. Mas sim. é assim, mas é assim, é assim. Logo naquela altura, com os parados que eu fazia, ele podia me ter mandado a dar uma volta. Ele é que quis ficar esses 10 anos. Portanto... Não, não, porque, repara, porque na verdade havia uma sintonia muito grande, eu também sempre gostei de fazer, sempre gostei, sempre achei que a vida só valia a pena uh, com um bocadinho de loucura, mas há uma grande diferença entre nós, eu, acho, eu digo isto muitas vezes, as pessoas não sabem, uh, a diferença é que eu sou uma pessoa normal com ataques de loucura, Portanto, ou seja, não sou, não sou um doente com certeza é ninguém ninguém hipótese Você é uma pessoa que tem surtos de, uh, a Joana não a Joana é mesmo uma pessoa uh, uh, mesmo louca. tem mesmo problemas é louca <laughs> todo dia, todos os dias não é não, não tem surtos e esta é a tornar não mas acho que quando somos nós próprios às vezes as pessoas estão sempre muito não, não fazem aquilo que querem fazer sim. e depois Olha, ficam com, com aí ficam com problemas emocionais sim porque sim. estão sempre contidas Sim. Ou porque a pessoa do lado não vai aceitar, ou porque no ambiente social onde estão não, não aceitam porque acham que é, que é tomates. Sim. Então as pessoas Mas depois guardam-se me... demasiado. Eu acho que vocês são um ótimo exemplo disso. São genuínos, não têm problemas em admitir as loucuras que fazem, as coisas que fazem um pelo outro, a diferença de idades, tudo. E isso eu acho inspirador. E falar disso sem é vergonhas é, é maravilhoso, porque nós devemos ser o mais genuínos e os, nós mesmos sem. Mas... Sem filtros, não é? Sim. Que é uma coisa que constantemente temos. Sim, hoje em olha, dia. mas é assim, mas, nós, mas há uma coisa importante que é, nós também não queremos ser uma espécie de gurus da boa disposição <laughs> nem, Ninguém nada, disse isso. nem nada e do, do otimismo, não sei o quê. Porquê? Porque nós também temos problemas e chatices. Era exatamente isso que eu ia é perguntar. Isso. Como é que okay, passam? Então a crises, porque é sim, impossível se vocês crise. me disserem, não, não tivemos nenhuma crise em 10 anos, não, mas, afinal crise. tem um problema não, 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 como não é, é que há, ultrapassam? Isso claro sim, é que é muito temos importante. crises, claro que temos chatices, problemas uh, uh, dúvidas pro, uh, uh, às vezes a monotonia do dia-a-dia -dia, uh, uh, as rotinas uh, são um veneno enorme para a vida dos casais eu acho que muitos quando casais, não temos a loucura. E, e nós, às vezes, também sentimos isso porque pôr miúdas no colégio, não sei o quê, ir a coisa. Levantar, Estou a saber deitar, a piloto automático, sim. E, sim, quando nos apetece é. Uh, agora vamos. Uh, lá está, como ela me disse no, outro, no, no, no aviso vermelho: a maior tempestade da Europa. E a Joana vira-se para mim: olha, isso, é já, isso agora, depois de pôr as miúdas no colégio, me fosse dar uma aula de surf. <laughs> Eu disse, oh, Joana, estou tipo onde os 18 metros, tens a certeza que hoje é o dia. Foi eu estava a surf. Mas estás a ver, uh, não fomos fazer o surf, mas fomos uh, tipo andar no calçadão. E eu depois, inclusivamente, ela foi fazer. Ela gosta de fazer ginástica acrobática na praia. E eu dei um mergulho só ali na beirinha, não é? Para ver se nenhuma onda me... Não fomos ao servo porque era impossível, era mesmo impossível, mas fomos fazer uma coisa que não. E os que, dois? Os dois. Que mudou o nosso dia a dia, mudou a nossa cena, percebes? Ou seja, nada daquilo que a gente estava a fazer era o que o resto do mundo estava a fazer, era uma não cena era só nossa. Era totalmente nós. impossível uhum. ser uma fogacinha assim, as que me salvar, era mais uma história para contar aqui. Sim, sim, sim. <laughs> uh, e portanto, essa fuga à rotina uh, é muito importante. É. E é muito importante que uma das pessoas do casal. Chama a atenção é. e uh, confronta o outro e diga: É pá, estamos a entrar num túnel de rotina, temos que quebrar esta cena mas, já. Mas se calhar vocês têm essa abertura. Se calhar há muitos casais que se sentem quando chegam a esse ponto, se avisarem que estão assim, é falar, vão pôr não. em causa tudo e mais alguma coisa, não, porque causa há tudo, pessoas porque muito inseguras que não, tudo, não conseguem receber essa mensagem. Mas, mas pôr, pôr em causa, causa tudo truques. é bom, é bom pôr em causa tudo. Sim, porque é ninguém é de ninguém, não é? Exato, temos que mesmo pôr em causa, às vezes temos mesmo que dizer: Isto não está bem. Temos que fazer qualquer coisa já. E é essa, se calhar, a chave da cena. Que é não deixares, uh, não deixares que esse veneno das rotinas e do dia a dia não sei o quê? Porque com filhos, sobretudo, com é. Filhos... Tu cais na rutina, não não é com figir, filhos. Não é só com filhos, porque os casais que não têm filhos também se separam. Uh, ou seja, mas, mas não com, não é filhos, com filhos, com é filhos a monotonia, a rotina pode ser muito perigosa. Sim. Portanto, uh, falem abertamente, confrontem-se. E romper a rotina. E romper a rotina de vez em quando fazer uma. Vão saltar de parquedas. Uh, se Surpreendam-se. Se for... Exato. Se o caso for mesmo grave, não me metam o paraquedas, saltem à mesa logo se vê, logo se vê Então sentem que as vossas crises foram todas ultrapassadas uh, com, com esta abertura que vocês têm um com o outro sim qual, vocês é que, qual de vocês, qual vocês é que guarda mais rancor? Realmente não, somos. eu não sou rancoroso, por natureza uhum. uh, e a Joana é rancorosa durante quatro minutos <laughs> explode, explode e depois a seguir passa-lhe portanto não somos muito rancorosos nesse sentido, percebes? Uh, agora há coisas que magoam há coisas que nos deixam tristes uh, a capacidade de pedir desculpa também é muito importante uh, mas isto é expedição é, é, ela, ah. ela, ela por exemplo ela por exemplo toda qualquer coisa uma, uma discussão uma, uma um desaguisado ela não estamos de acordo numa coisa qualquer ela passado um bocado vá, agora pede desculpa Vá, pede desculpa, eu. mas eu é que tinha razão. E ela, não quer saber? Pede desculpa, cá estou oh, é a pensar. É, desculpa, se queres que eu volte a falar para ti hoje. Exatamente, se queres que eu volte. <laughs> e eu vou pensar assim, mas eu é que tinha razão. Ah, vai, vai, desculpa. Não banalizas a desculpa. Yeah, yeah, não, peço desculpa, não, eu peço, eu peço desculpa. Porque acho que uh, uh, mais vale pedir uma desculpa, uh, claro que se for uma coisa muito grave. Não peço desculpa, como Com certeza. é óbvio, Porque é grave, mas felizmente também não há assim coisas não. muito graves entre nós. Mas, mas eu não sou aquela pessoa que tem problemas em pedir desculpa, não. Nem a é ela, nem a é ninguém. Além porque de... eu erro muito. Claro. Eu erro muito, sabes? Claro, uh, sabemos. <laughs> a toda a gente é erra, disso. claro. Não, mas claro. eu tenho noção disso. Eu sou uma pessoa que erra. Mas vais melhorando ao longo do tempo. Não, não sentes que ele melhorou. Como é que ele é é... era há 10 anos que agora é não, melhor. melhor? Estou a melhorar, sim. O que bom. é que tu sentes, Joana? No, no que é que ele melhorou? Talvez na, na paciência e na, e na tolerância. Imagina, eu acho que ele, se calhar, antes, que, antes as pessoas diziam-lhe alguma coisa, um colega ou alguma coisa, e ele ficava ali um bocado uh, triste com aquilo. Agora, uh, a, a opinião das pessoas, e eu acho que também te ajudei um bocado nisso, porque não, não costumo ligar muito, e, um, e a opinião das pessoas, uh, uh, ele já não, já não liga tanto. E aí, quando eu o conheci, eu sentia que ele ligava mais ao que é que as pessoas diziam. Sim, na verdade o facto de seres artista leva-te a tentar a ter a validação e a aprovação, a aprovação e que as pessoas gostem, de... das uhum. pessoas gostem de ti. Com o tempo eu percebi que as pessoas que gostam gostam, as pessoas que não gostam não gostam. E aqueles que estão os indecisos Tu tens que lhes provar que Tens que trazê-los para o teu lado claro. sem, sem forçar nada Portanto, ou seja, ser eu próprio E esperar que quem gosta esteja do meu lado Até porque gosta, nunca vais agradar a toda a gente Nunca, não E é? se a partir é... do momento que tu tens essa consciência A tua <laughs> Ele, vida enfim, fica, mais, claro. fica mais calma claro. <laughs> Joana, tu uh, Tiveste aqui uma grande transformação no teu corpo Fecho, foi uh, Emagreceste mais de 20 quilos Diz-me se eu estiver errada Sim, agora já foi mais um bocadinho do que 20, mas foi do que 20. Foi porque assim fui... é, eu engordo muito nas gravidezes Na Leonor engordei 30 quilos. Uhum. depois consegui recuperar depois agora na Carolina voltei a engordar através de 30 aquilo eu não sei porquê eu até, tenho que um sempre montes de cuidado mas fica tudo cá fica tudo cá e agora voltei a perder através dos quilos se bem que agora consegui emagrecer mais do que consegui com a, com a Leonora Portanto, sim um... e a minha pergunta era se esta transformação corporal que tu tiveste também mexeu com o teu lado emocional ou não uh, se me deu mais confiança Diz-me tu? Eu sinto que sim, que eu sinto mais bonita, sinto mais uh, fresca, mais leve. Sinto que. Uh, sinto que... Talvez sim, talvez. Eu acho que sim, que tu mexeu com o meu lado emocional porque faz-me sentir mais feliz. Ok, então querida. <risos> <risos> e tu sentes que a Joana tá mais, está mais feliz? Essa mais transform... destemida. Mais destemida. Achas que mudou alguma coisa na vossa relação? O facto dela de ter emagrecido? Olha, uma coisa que eu sempre achei que ela tinha era uma... uma, uma, uma in, in, por natureza, uma autoestima muito forte. Uhum. Uh... Bem, então agora se diz que está mais... <laughs> agora está nos pincas. Agora eu oh, acho Ivana. que ela está... Ela está. Mas, uh, sabes o que é que eu acho? Acho que uh, o facto... Ela... Uh, na verdade, amadureceu também como pessoa Ou seja, eu acho que até Fiz mesmo 30, já passei os 30 é? ah, pois, pois. É, Portanto, eu acho que a felicidade dela agora É mais plena e mais madura é, é, Ou seja, não... e não está tão sujeita a variações uhum. é, que... Ou seja, é, é uma mulher mais equilibrada E mais forte é, E mais forte e, com... e a autoestima está lá, que sempre esteve mas está mais madura, está mais sabe lidar melhor com as coisas, sabe lidar melhor com, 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 Sim. com tudo. Sentes mais paixão agora pela Joana do que no início? Porque dizem, há muitas pessoas que dizem primeiro sente-se paixão, depois sente-se amor e depois sente-se amizade para sempre. Isso é, um, é uma, uma imagem um bocado derrotista da, das relações. Como é que vocês veem em termos de sentimento a vossa <laughs> relação se é que conseguem explicar isto? Eu acho que sabes o que é? Eu que eu gostava muito era de ter aqui no, no bolso uh, um livro uh, que, que, me, que tivesse a verdade absoluta sobre isso e sobre outros temas, mas não tenho Com esse certeza. livro, nem existe, acho eu. Sim. Eu acho que nós, como todos os casais, uh, lá está. Uh, mais uma vez te vou dizer isto: que é para ninguém pensar que nós somos o casal perfeito e somos gurus de nada. Não somos gurus, não, não não, nós não temos a verdade de nada. Vocês seja, têm a vossa experiência, temos a nossa que experiência, que podem inspirar outras pessoas. Exato. E passamos por essas fases todas, e uhum. estamos a passar também por essas fases todas. E a lógica é teres a noção de em que fase é que estás e para que fase é que queres ir e o que é que queres Nem mais. Uh, e portanto, uh, nós estamos precisamente sempre a construir coisas e a sair de uma fase e entrar noutra e também é tirar o melhor de cada fase, fase né, para que depois à frente consigas utilizar esse melhor para fazer para outra fase ainda que seja um misto de tudo então, então agora então. estás na fase amor paixão amizade olha a nossa amizade é de facto muito forte e acho que essa amizade é a base para que eh, haja amor eh, e para que a paixão seja reacendida ou que vá reacendendo em certas fases Uh, portanto, nós estamos numa fase de, em que a amizade é fortíssima, uh, o amor também, porque o amor é, são várias coisas, não é? E tu pões amor em várias coisas que fazes e que dizes. E, e às vezes, um gesto que não aparece nada está lá, está lá amor, percebes? Uhum. Se tu fores descortinar, tipo, porque é, que ela, porque é que ela fez isto? Fez por amor, uma pequena preocupação. Uma às pequena vezes, preocupação, uma coisinha de nada. Uh, a paixão é o que. É mais difícil porque tem que estar nos intervalos... É assim, é aquela brincadeira que a Joana faz que é vou fazer uma dança sexy para o Eduardo, mas enquanto isso tem que tirar as xuxas da máquina de lavar, tenho que não sei o quê, tenho que... É? Onde é que a gente encaixa isto às vezes? É essa que é a maior giga-joga e é aí que as pessoas têm que se esforçar mais. E é aí que a gente está, tem que diariamente procurar... Ter um bocadinho de criatividade e de, de, de reacender essa chama. Porque é aí que todos os casais às vezes sentem a falta de. Epá, falta aqui um bocado de paixão, falta aqui um arrebatamento, aquela uhum. loucura. Lá está, aquelas loucuras do início da, da, da relação. Uh, temos que fazer um esforço para que essas loucuras uh, apareçam. E tu, Joana, concordas? É isso, concordo. Eu acho que a, a amizade é fundamental, é fundamental para duas pessoas estarem juntas. E depois, sempre que se conseguir, no meio de miúdas, a chorar e fazer jantares e bem conseguir tentar, uh, a já também a relação. A paixão, sim. Claro. Olha, vamos agora para um segmento. Está na calha. Está na calha. Restaurante preferido. Tem o mesmo? Ui, temos uh, vários! É que nós somos mesmo, mesmo gourmês de género. Não gourmês, não tem sentido que escolher um. Não tenho que ter estrelas, mas Imaginem, vai, última primo. refeição da vossa vida, qual era o restaurante que vocês iam os dois jantares? Uh, yeah. O último que fomos? Não, ver, não. Ver, o último? O Entragos okay. É o entrego. Não conheço, é onde? É na, na estrada, na, na guia, em Cascais. Okay. É, e tem um, é um restaurante muito histórico para nós. E, por exemplo, agora quando voltámos para Cascais, Uh, nós pensámos, é pá, que vamos... e tantos restaurantes que a gente tem para voltar a ir. Entre águas? O primeiro foi o Entre Águas, sim. Ok, tenho que experimentar que nunca fui É a melhor paella do mundo. Ok, <risos> okay. <risos> <Vamos> Lá vai a paella Qual é que é o nome fofinho que chamou ao outro? Eu ouvi uh... há bocadinho a Joana a falar ao telefone contigo. Não, não é o mais fofinho, mas <laughs> é uma coisa que mais ninguém. Tu disseste, tu é Edu. Ah, Edu, Edu. Não, ela tá no está no cheio. Edu. Uh, e eu, eu acho que é faneca. <laughs> não estava a chover. Não estava a chover. Sim, mas é um bocado nervoso É um nervoso um É um bocado bocado assim, ah, faneca, cá, faneca, não cá, faneca. Não há, não há. É parvo, é parvo, é só porque é parvo. Muito bom. É fofinho no sentido da parviça. Quem é que cozinha lá em casa? É, Joana, a, Joana, é Joana. a Joana. Tu não eu, sabes pôr a mão na massa? Não, não, não. nota! Não. nota! <laughs> não, eu sei cozinhar, mas, mas a Joana é, cozinha muito bem. É muito, ela é muito host, ou seja, gosta muito de receber pessoas em casa, cozinhar para as pessoas, gosta que as pessoas comam bem, não sei o quê. Querida. É, e, portanto, e tu ficas a sentir-te um sortudo, não é? E eu, basicamente, sobra muito pouco para mim. Para, mas ajuda cozinhar. ajuda ajuda ah, muito, ajuda não. muito. Isso isto. é importante. Uh, ora então, quem é que diz mais palavrões em casa? Ah, isso eu. Está <laughs> <laughs> sempre Não, É pá, não digas isso aqui na rádio, <risos> <risos> mesmo Já que tá seja inteiramente isso. verdade. Tens que não podes dizer isso. Não, uh, porque às vezes aquelas pequenas coisas da casa, que é, eu pus uma coisa aqui. E porquê é que já não está aqui essa coisa? É, e no trânsito? E, e no trânsito, a ver. Tá, às vezes também digo alguns palavrões, eu sei, mas é só... E não tens medo de ser reconhecido no trânsito? Não, ele diz que Se os, os vídeos fechados, ele diz que os vidros fechados. Não, não, quer dizer, ser reconhecido. Tá. Eu mas também tá umas buzinas eu e não, não sei quê. Não, eu não estou a ser, não estou a direcionar os palavrões exatamente para ninguém. Estou, tipo, estou não, só... Não, está só, não, eu agora, eu agora sou irónica no trânsito e a minha filha diz cama, assim: <laughs> eu assim: é para não dizer palavras à frente da minha filha, começa assim: vá, malta querida, ponha um salário. Acredita em Ana! Há queridinha em piscas, não sim, pões em mim. É assim. como ir ao futebol e dizeres e estás a dizer ao árbitro: ah, seu Biltro, não marcaste esse penalti, meu malandro. E também, Ninguém faz isso. A minha lá. filha não acredita-se assim, a mãe é tão fofinha quando está a refilar com as pessoas que não conhece no trânsito. Ah, <laughs> também perguntar: qual de vocês é o mais explosivo? Imagina, estou a falar de, um, de uma coisa que não é assim tão, tão boa E depois há um, há um que começa a você Eu acho que a Joana é mais explosiva que eu uh, Se bem que as minhas explosões possam ser perigosas. Mais pressão corporal começas... Bates com o pé, se for uh, preciso bates é Joana, com uma porta Mais explosiva Joaninha, diz lá não sei, por acaso não sei qual dos dois é que poderá ser, porque eu, eu, eu se calhar falo mais com as mãos e falo muito alto e rio muito alto e tudo, mas não, não sinto que me irrita assim, uh... Uh, eu sou eu mais positivo. Um não metade sei. metade, vamos por esta que metade. É, eu acho que é 50-50 nesta Também cena. não tenho que escolher yeah. nada um sozinho. Exatamente, não é bem ser o, nem... ah, é o é Calatou. Que tenho que ter um, calcular. ou então? Sim, sim, qualquer Ora então, para terminarmos, sei que tem um saquinho a algures porque eu pedi-vos eu pedi um objeto que fizesse parte da vossa história. Foi escolhido pelo Eduardo. Eu não tenho nada a ver com isto. Eu não, disse... tu estás numa relação com o Eduardo de casamento sim, sim. há 10 anos. Não, eu, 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 eu disse, assim, é pá, Eduardo, Podemos ter uh, escolhido muita coisa, mas ela vai concordar comigo. Ela diz: Ah, o que é que eu escolho? O que é que eu escolho? Eu escolho aquilo. Posso tirar? Ah, pai, só tirar. Estou ansiosa por ver, porque isso a Joana não é não eu e o Tias não para mostrar um. Para mim e não pronto. tem lógica. Vamos lá ver a explicação <laughs> dele, porque eu não sei o que é que ele quer explicar. Em 3, 2, 1. Espera, mas mostra. Mas espera, está tudo ruído. Mas está. É, uh, é, estás a ver a cara calma, pessoa, é. é um, é, é um, cão, é é um, um só... cão sem olhos. É um cão, cão sem olhos, Parece que teve a chuva durante três anos não tem nada a ver com isto. É um cão sem olhos. Portanto, porquê é que, o que é, é que a gente trouxe este? Oh, Juna, não, não digas isso. Se calhar, uh, se calhar foi o precipitado da minha parte a isto. Porquê é que eu trouxe este cão? Eu vou explicar. Porque há, talvez, há <laughs> 8 ou 9 anos. Estou a pensar imenso: Como é que isto vai? De onde é, isto vai? Pois, onde é que isto vai? Há uns 8 ou 9 anos, nós, uh, ali na nossa zona, onde a gente tive outra vez, em São Pedro de Estoril, uh, uma, havia há lá muitas vendas de garagem. Sim. Mas enquanto fazem uma venda de garagem, e a gente anda sempre a espelhar porque a gente gosta disso E passámos numa venda de garagem e epá, não havia nada que nos interessasse, exceto este cão. Há este nove cão. anos atrás. Há nove anos atrás, exceto este cão. Este cão tinha olhos, atenção, okay. ah, estes olhos saíram porque eu, isto já foi a nossa filha mais nova que arrancou os olhos. Okay. E conclusão: o que é que acontece? É que este cão veio? Porque a gente gostou muito do cão e comprámos só este cão, foi só o que a gente comprou nesse dia. E este cão, a gente mudou de casa, como ela disse, e bem, pai, umas, sei lá, 12 vezes. 13, pai. Boys. E este cão, há coisas que desaparecem, há coisas que vão, há Partindo, coisas que vêm, sei. há móveis que saem, que entram, coisas. É, bibelôs, plus das miúdas. E este cão, por, mistério, por um mistério qualquer que a gente não consegue explicar, se calhar tem cá um, uma, uma, um uma barra dentro, não sei. Imagina, Mas, nunca talvez... tem. Quer dizer, tá, sim. Se tem um Mas em cima bem embaixo também. Este cão. Está uh, sempre convosco. Aparece sempre. Está sempre. De por mudar, exemplo, nós mudar, estamos sim. em São Pedro Esteril, nós temos as, as móveis e montes de coisas na outra casa. <laughs> e de repente, olhámos os dois. Este cão estava no corredor da casa. E eu tipo, tu foste este cão? Não, não me ter trazido o cão. Então, ele costuma estar em que, em que zona da casa. Agora quando... está no corredor está da nossa casa. casa. Okay. Uh, e. Epa, e nem não, eu nem. Nem sequer é sabe... tem nome. Uh, não, nem sequer é tem nome. Bom, ele agora, como, desde que tem. Desde que tem, o, se ficou sem olhito, a gente chama-lhe o Stevie. <laughs> é carinhoso. Ai, que que, Tinha que ter o um nome. Tinha que ter o um nome. Uh, mas, mas, na verdade, uh, na verdade é um cão. Epá, que. Uh... É, é só um... Um plus. cão que está sempre convosco na vossa mas vida Mas faz parte connosco. da mobília da vossa vida é, e, na... e as nossas bebés já brincaram com elas duas A pequenita Cheira agora, como é, como é terrorista Cheira. Como é terrorista, arrancou-lhe os olhos Mas quando mantém o seu focinho Os peluches uh... dela, elas dão As louças partes Os peluches dela desaparecem, vão os co... O Stevie está cá sempre e Vendemos fás, compramos fás novos E este realmente está... O este Steve. E não sabemos, às vezes Consino não sabemos Consino. como é que ele aparece Já Porque é várias é ele ficou vezes na casa toda? Exatamente. Já, cá já damos várias vezes connosco a dizer tipo: epá, já cá está o Steve. Ah, pá, já bom, cá está o Steve. Portanto, olha, Marceu, Marcelo estive e mereceu a mereceu aparecer hoje. Olha, muito ah, obrigada ah, por terem sido ah, três, ah, três ah, a terminarem três, ah, três ah, Steve, exactly. não é? Exactly. Muito obrigada por contarem a vossa história e obrigada por terem estado connosco. Obrigado Gosto muito de vocês, já segui <laughs> há muito tempo e foi um enorme prazer conhecer-vos e, e também dar a conhecer ao mundo um bocadinho <laughs> da vossa casa. obrigada. Obrigada. Obrigado obrigado <laughs> Só Grandes Músicas